Fala, gente. 2 dias caindo em lugares diferentes. Quando eu volto a minha vala natal, caramba, achei que já tinha passado a arrebentação, mas na verdade eu tava na metade da parada, né? Sinistro, orra, tem uma seção boa ali, uma vala boa ali embaixo, paredinha em pé. Mas toda hora vem uma espuma aqui de trás arrastando tudo. Não dá pra ficar lá, senão só toma na cara. Porra, achei que ia ser tranquilo, até tava suspeitando. Falei, meu, será que é só isso? Vim andando até metade do caminho. Uma remadinha ali também, uma série na cara, normal. Aqui a onda é mais gorda, como todo mundo sabe. E aí o que acontece é que a água tá claríssima, caramba. Eu tomei um susto aqui, ó. Aí acontece que ela não arrasta tanto quanto em Ipanema, em Praia de Leste, onde eu caí. Mas é muito mais longe a arrebentação. Ela tem menos power, por isso que ela é mais gorda, né? Mais fundo. Nesses outros lugares, quando quebra, se você vaqueia, você enche as orbas de areia, porque é raso, a bancada é rasa. Por isso que rola uns canudos. E aqui é bem mais difícil de rolar uns canudos, né? Então é isso, Pontal do Sul é isso aqui, ó. A ondinha é meio gorda, mas tem umas ondas, gente. Só que não tem muito lugar definido que ela quebra, então é bem difícil de se posicionar quando tem as ondas. Ó, será que vai ter uma esquerda aqui? Se mata pra voltar. Ó, dá até pé aqui, ó. Vamos ver. Dá pé. Bora. Olha aí o que eu falei. É da onde vem a onda. Lá da Ilha do Mel. E aqui é a valinha que eu queria ficar. Essa onda mais cavadinha. Peguei ela ali, mas gordinha. E aqui embaixo que ela encraca. E a parte boa. Show! Como eu falei também, se eu ficar aqui eu vou tomar na cara toda hora. Aquela espuma que vem varrendo lá da caixa prego. Olha lá. Lá vem ela. Fechaleira. Aqui.
É uma ponta. Ó, é uma ponta. Ali. Uma ponta quer dizer uma onda sem parede, gente. A pontinha, ó, ponta. Não dá pra fazer nada, você dropa e ela morre. Eita, que tá balançado, hein? Ah, olha lá à direita, hein? Olha. Eita, nós, hein? Ó. Não vem com tanta força, onda mais cheia, mais gorda. Pega uma espuma dessa na cara lá em Praia de Leste. Vamos lá em Ipanema pra você ver. Solta a prancha, abandona e mergulha, cara. Que vai ser uma explosão na tua cara. Mas é divertido se ferrar, né, gente? Eu gosto. Eu tô incomodado com essa câmera que vive cheia de bolha aqui, ó. Já lambi 500 mil vezes essa câmera, mas não adiantou essa caixa. Foi mal. Aí a onda, não tem parede, meu. Gente, é que o prego tá cansado, hein? O prego tá morto nesses últimos 2 dias. Caraca, meu. Aquele solzinho no couro para dar um, né, relax, vitamina D na veia, proteger do corona. E vocês viram que a vala local, né, infelizmente quando as ondas entram tem que
procurar outro lugar. A gente tem altas ali, acabei caindo numa vala ruim, eu sempre faço isso, né? Acho que a maré tá puxando pra um lado, caio aqui, daí fico no lugar ruim e tenho preguiça de remar pro lugar bom. Aconteceu mais uma vez. Fazer o quê? E é isso. Curte o vídeo aí, se inscreve no canal. O cupom, meu cupom no site da Soulfin, se dá direito a 20% de desconto, gente, novamente. Tô esquecido, né? Que isso. E parece que a barreira sanitária acabou hoje. Tô afinzaço de dar um pulo lá em Matinhos amanhã, gente. Afinzaço, saudade demais de pegar aquela direita do pico. Pontal do Sul, Pontal do Sul. Chegando em casa, graças, minha casinha. Obrigado, senhor, bom demais. Aí, tô tímido, gente. Vou falar na rua. Já esqueci como é que faz.